tá doido! E agora? Mentaliza ela, viu? Amanhã, queremos te agradecer, Senhor, por mais um tempo de vida, ó Pai. Meu Deus, guarda no Senhor, meu Pai, nessa trilha, guarda os seus filhos, ó Pai amado, que seja uma bênção. E o Senhor guarda a entrada e a saída dos seus filhos, em Pai, nome amado, de Pai, Jesus. Querido. Cuida, Senhor, meu Pai, como o Senhor cuida de cada um, Deus. O Senhor não faz exceção de pessoas, guarda cada um, ó Pai. Que seja um dia abençoado, em nome de Jesus. Uhul! Galera, ó. Passei aqui no Bom Jardim. A galera tá aí se arrumando. Ninguém conhece a trilha do Goiânia, não. Vai pro YouTube, ó. Passou na trilha. É, depois assiste lá o vídeo aí, o Fabinho. Os meninos estão se arrumando aí. Esse da moto azul aí disse que vai comer terra de mim hoje, ó. Olha a carretona, você tá doido, F250. Dá um salve aí, Moisés! A Luca já tá roiando ali antes de sair, ó. Os meninos curtindo o pancadão aí, ó. Aqui só tem piloto bruto aí. Você tá doido, ó. Qual é piada daqui a pouco? É. Ô, Zé de Tandera! Tá dando moto, o cara tá treinando sozinho. Mostra aí, pastor. Por que nós estamos agarrados aí? Não volta não, fica doido. Roinha novo aí. Eu, o roião chefe. O pastor tá ensinando nós as manhas da roiada. Como é que para esse trem aqui? Vamos olhar só também.
guarda. Deu ruim aí? Quase que deu capa, hein?